E galera, Tuflas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Um Down. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eita, nós é a dancinha sensação do momento. Beleza, galera? Quem conseguiu resgatar essa daqui do tempo? Monstruosa, hein? Cara, decidi gravar um vídeo aqui para vocês aí. Eu vou comprar um poçante aqui na loja, muito louco, beleza, galera? E queria registrar aqui, mostrar pra vocês como é que funciona, tá? Ó, o grande Sebuso, tá farmando ali na vila de Auric, certo? Cadê a casquinha bandida, né, galera? Aí, ó, a galera da camp, tá vendo? A gente tá jogando sempre aqui, galera. Recadinho aqui antes, ó. Quando sair o programa de criadores aqui, tem códigos para você poder estar utilizando, tá? No canal mesmo tem alguns códigos aí, tem vídeo mostrando na playlist de Um Down, tá? Ou só você colocar Bullet. Esse daí é o meu código de criador, tá, galera? Beleza? Aí você consegue estar resgatando alguns itens aí também, beleza? E aqui a camp, tá? Se você quer jogar Um Down, galera, junto com a gente pra gente poder estar te ajudando a evoluir e tudo mais, é só entrar no servidor 1008, tá? 1008. Na hora de selecionar o servidor, você seleciona o servidor 1008 e a camp pra você entrar é Bullet Dark, do jeito que tá escrito aqui. Aqui, beleza? Só entrar no grupo aí, ó. Que, ó lá, ó. Peguei a moto, mas acho que era melhor eu ter pego o carro para poder fazer todas as corridas, né, galera? Beleza? O carro é monstro, tá, galera? Beleza? É isso mesmo que a gente vai pegar. Ah, eu vou mostrar a moto aí também, que ele pegou muito louca, tá, galera? Deixa eu... Cadê aqui entrar na loja? Entra aí, tá? No grupo, galera, para você poder jogar, ficar por dentro das novidades aí. Tá? Jogar junto com a gente e tudo mais, tá? Olha aí, Naga, eita, pega, vou comprar esse pulsante aqui. Eu acredito que ele seja um pouquinho mais lento, né? Pelo que eu vi naquela corrida, esse aqui ele é bem mais rápido, tá, galera? Porém, né, eu vou modificar ele, vou colocar um motor bem legal. E eu gostei mais da aparência desse daqui, né, galera? Beleza? Esse aqui eu tava esperando vir outros carros aí, outros modelos, não apareceu, tá? O que o Sebuso comprou, acho que foi esse daqui. Beleza, galera? Tá? E esses outros aqui, a gente só consegue eles, né, mano? Comprando, opa, eu não tenho esses cupons, né? Vamos ver como é que consegue esses cupons aí. Tá, galera? Tá vendo? Garoto. Não. Tá de boa. Por hora não tô, né? Vamos lá, então, em veículos, tá? E vamos comprar este poço. Sante aí, galera. Olha como é que é. E vai dar, ó, carisma. Mais 100 de carisma, tá? Os dois aí são 100 de carisma. Beleza, galera? Tem a moto também, ó. Olha as motos aí. Essa moto é muito louca, né? Beleza? Mas eu vou pegar este carro aqui, ó. Tá? O carro aí, tá? E a motoca também é muito boa, né, galera? Então vamos lá, adquirir. Beleza? Foragido Duna, veículo, né? Ó, dá pra presentear, galera. Caraca, que legal, hein? Dá pra presentear aí, ó, os veículos dessa. Eu não sabia, eu nem cliquei nisso daqui. Beleza, galera? Não... que, mano? Mas eu nem cliquei. Nossa, eu nem cliquei nisso daqui. É a primeira vez, tá, mano? Beleza? Vamos comprar, galera! Eita, nós! Compartilhar o pôster. Ó, Pit, tá? Pit, sim. Vamos salvar? Será que dá pra salvar? Salve algum lugar, hein? Tá, galera? Pronto, acho que já salvou, né, galera? Beleza? Ó o servidor aqui, ó. 1008, Minas Cooler. Deixa eu ver se tá, tá tudo normal aqui, beleza? Deixa eu tirar... Ah, mano. Deixa eu só ver aqui que tá sol aqui, galera. Deixa eu colocar um negócio pra tampar. Aí, pronto. O sol tava batendo na janela ali. E aproveitar, galera, e mostrar o servidor aqui, ó. Caso você ainda tenha alguma dúvida sobre qual é, ó. 1008, tá? Minas Cooler. É o servidor aí, beleza? Tava com a câmera na frente, hein? Muito bom. Agora vamos lá. É testar esta boniteza, né, galera? Tá, é muito bom. Dá até pra presentear aí depois. Será que dá pra usar já? Tá, comprei. Acho que já dá pra usar, né? Eu acredito. Vamos ver, galera. Se eu for precisar craftar ainda, depois de ter pago tudo isso aí. Né, galera? Ah! Oro! Ah, ó, tá vendo a velocidade dele? Só que aí o que eu vou fazer? Eu vou modificar. Eu vou tirar o que eu comprei. Nossa, a durabilidade, o negócio dele, ó. Eita, pega doido. Que o barato é louco, tá? Muito bom, galera do céu. Beleza? Eu acho que a gente ganhou umas carismas aí, hein? Deixa eu convidar a casquinha aqui no time.
Vamos ver se a gente consegue colocar o carro aqui, galera. Beleza? Grátis, né? Vamos lá. Coloca aí esse pulsante, tá? Beleza? Eita, pega, mano. Olha aqui, putz. Tá? Rapaz, vai, boninho. Olha lá o boninho. Tem dois boninhos, né, galera? Monstro, hein? Tá? Olha aí, galera. Da hora, hein? Pá, caramba. Parece que fica mais bonito assim, né, velho? Tá bem mais da hora ali. Vamos ver aqui o que aconteceu, tá? Graças, tá? Nada. Beleza. Deixa eu modificar ele aqui, galera. Vamos clicar aqui em veículo. Modificar. Eu tenho um. Deixa eu tirar do outro aqui, galera. Cadê? Pera aí. Deixa eu tirar do outro aqui. Garagem. Esse daqui, tá? Dá pra tirar, eu acho que desse, né? Beleza, equipado. Não dá pra tirar, não. Depois eu vejo como é que eu faço pra tirar esse aqui. Eu acho que equipou já, não dá, tá? Deixa eu ver se eu localizo aqui, galera. É isso mesmo, tá? Eu vou verificar como é que eu faço, mas parece que eu vou ter que comprar de novo. Não tem problema não, beleza? Evoluindo um pouco o nível dele aqui, tá? E fica até de experiência aí, tá, galera? Pra vocês, ainda bem que eu parei de evoluir o outro, tá? Então o que eu gastei nele lá. Deixa eu ver se eu consigo. Pera aí, deixa eu clicar nele aqui, ó. Não vai, ó, tá? Deixa eu sair disso daqui, galera. A gente clica aqui, ó. Vamos ver se vai, ó. Não vai, não vai, não vai. Tá? Depois eu vejo como é que eu faço. Qualquer coisa eu compro de novo. Não tem problema, não. Beleza? Vamos testar ele agora, né, garoto? É a sensação do momento. Tem alguém aqui, não, né? Cadê a casquinha bandida? Vamos lá na Ilha de Auric, galera. Vamos ver como é. Eu tô usando ele? Acho que não, né, galera? Deixa eu colocar ele aqui, ó. Tá? Garagem, tira. Beleza? Eu vou ter que deixar ele mais rápido. Ele tá bem. Agora eu vou ter que modificar tudo de novo, meu pai. Mas eu vejo uma forma aqui, tá? Aí, garo! Ó! Eita, pega, cachoeira! Caraca! Eita, pega, mano! Nossa, o negócio é muito rápido, velho! Pior que eu não tô conseguindo parar. Oxe, ele acelera sozinho quando dá o turbo, galera. Nossa! Olha a casquinha, Bandit! Tá, pega, mano. Muito rápido. E olha que ele nem tá. Eu nem modifiquei ele ainda, hein, galera. Nossa, mano. Beleza? Carambolas! Olha isso, doideira! Cara, ele é muito rápido, velho. Vamos ver, vamos tirar. Olha que eu nem evoluí ele, hein? Beleza? Ele tá normal, hein, galera. Mano, tá pega, cara. Onde eu vim? Monstro, hein, galera? Monstro, hein? Beleza? Vamos ver lá. Só que ele é ruim pra a direção dele, tá? Pena que não sabe dirigir, né? Não, você vai ver o vídeo depois. A direção dele é muito embaçada, tá, galera? Tem que diminuir muito. Aí vai ter que modificar ele, né? Ó, deixa eu ver se eu consigo virar, ó. Tá vendo? É muito demorada a direção dele, ó. Mas é da hora, monstruoso, tá, galera? Eita, pega, mano. Deixa eu parar aqui. Olha aí, ó. Parabéns pelo pulsante, né, ó. Vamos entrar aqui na camp, galera. Ó, e ele é difícil de parar, viu? Beleza? Deixa eu parar ele aqui, ó. Ah, garoto. É a sensação do momento. Deixa eu descer. Caraca! É a sensação do momento, né, galera? Ó. Vai vendo, mano. Beleza? Deixa eu até tirar uma foto aqui do poçante, galera. Vou colocar aqui uma foto aérea, tá? Olha aí, ó. Cadê? Uma foto aérea. Será que dá? Eita, a casca tá subindo em cima do carro ali. Certo? Olha aí, ó. Eita, pega. Cadê? Oculta. Dá pra tirar uma fotinha? Tá? Cadê? Tirou a foto aí. Não vai, como é que vai pra tirar a foto? Tirou a foto. Olha lá, casquinha bandida na área, galera. Beleza, vamos salvar isso daqui agora. Agora vamos lá. Insano, mano. Cê é louco, da hora, hein? Vamos lá ver onde tá o Ceboso. Vamos lá na Ilha Auric, tá, galera? Beleza? Cadê aqui a Ilha Auric? Eu não sei onde que ele tá. Ele tá próximo daqui, hein, galera? Vamos lá, a incomodar o menino. Vamos lá, vamos lá. A Max. Eita, nós. Bora, casquinha, vem junto. Cola com nós. Casquinha bandida. Tá pega, hein, galera. Vamos lá. Tá carregando já o mapa aqui, ó. Vê que essa casquinha ela vem. Ela tá na zona da camp, né? Eu não vou colocar em reagrupar.
Porque senão pode ser. Vamos lá tentar encontrar com ele. Será que ela veio? Deixa eu mandar uma mensagem aqui. Lá, ele tá ali, tá? Deixa eu colocar aqui, ó. Eita, pega! Caraca! Onde que ele tá? Comprou qual? Não posso ir ver agora, né? Tô indo aí. Tô indo aí. Beleza? Tô indo aí. Vamos passar por cima aí, galera. Ele vou mostrar lá a motoca também que ele comprou. Tá? Caraca, monstro, hein, galera? Mano, ele tem um acelero que eu vou te contar, hein? Tô só a casquinha ali carregar a internet dela, tá? Beleza? Olha aí, ó, a sensação do momento, hein? Ele tá correndo, você pode. Onde você tá, mano? Vou tentar me jogar por aqui, tá, galera? Será que a gente consegue me jogar por aqui, mano? Deixa eu ver onde que ele tá, galera. Deixa eu ver se tá por aqui, ó. Acho que tá. Que eu coloco o carro pra. Olha, tá ali embaixo. Fica mais fácil usar o carro aqui, né, galera? Vamos lá, bora, casquinha. Olha a casquinha ali, ó. Deixa eu matar esse aqui, tá? Opa. Pronto. Beleza, o veículo saiu automaticamente aí, ó. Cadê você? Vai me atacar? Toma. Toma, bonitinho, manso. Cara, eu não sei o que vai acontecer, não. Vamos se jogar lá pra essa estrada aí. Cadê a casquinha bandida, ó? Eu tô vendo o ícone aqui. Aí, bora, casquinha. Qual é? Eita, pega, mano. O carro, ele acelera. Nossa, mano. Ele dá um acelera aqui, mano. Beleza? Insanamente insano, tá? Agora vamos lá. Eita, tem que tomar cuidado aqui que a direção dele não é muito boa, não. Até modificar, né? Olha a casquinha ali, ó. Eita, pega, doido. Caraca, velho. Negócio tá da hora, tá? Deixa eu ver onde que ele tá. Olha ele ali, ó. Olha ele ali, ó. Eita, pega, não dá pra subir. Cadê? Cadê? Olha lá. Da hora, hein, galera? Beleza? Olha o lobo. Vou passar por cima do lobo. Não foi, ele foi. Resetou, tá, galera? Ele comprou vida louca, né? Comprou vida louca. Cadê a motoca, mano? Mostra a motoca aí, galera. Tenho que farmar. Se quiser, tá com 7 bons. Chegaram no 95. É isso mesmo, tá? Cadê a motoca? Cadê a motoca, né, galera? Cadê a motoca? A motoca monstra dele. Beleza? Vamos dar um rolê aí, galera. Agora deixa eu ver onde que tá a estrada aqui, né, galera? A gente tá aqui no local onde não tem nem. Cadê a motoca? Ativa seguro de vida. Olha a motoca, galera. Eita, nós, a motoca monstruosa aí dele. Essa daí é a sensação do momento, tá? Eita, pê, quase. Quase bate. Peraí que o lobo ali tá mal. O lobo tá. Monstro, galera. Eita, nós. Beleza? É a sensação do momento aí, tá? Caraca, que da hora, beleza? Tirar um racha, uma corrida. Agora vai que vai. Insano essa moto, né? Beleza? Olha lá, galera. É a sensação do momento, tá? Não dá pra gente poder estar utilizando. Comprou a moto rosa, monstra, tá? A gente vai na garupa, né? Da hora, hein, galera? Cadê? Vou fazer a eliminação dele. Aí, garoto, será que dá pra gente poder passar por aqui? Ó, o poçante. Bora, poçante. E agora, vai qual? Vamos que vamos, tá? Vai na moto, vai no carro. Vamos lá. Casquinha bandida. Beleza? Vai na motoca, vai no carro, vai no poçante. Ele tá farmando, né? Grande ceboso. Dá um rolê em Auric. Monstro, tá? Beleza? Agora deixa eu só ver aqui. E é isso, tá, galera? Se você quiser entrar e jogar junto com a gente aí, ó. Tá. Tá farmando, jogando todos os dias aí, fazendo live de terça, quinta-feira aí. Deixa eu ver a buzina dele, como é que é? Cadê? Ah, a buzina dele é bem baixinha, né? Certo? Vamos lá? Deixa eu dar uma acelera aqui, ó, pra ver onde que tá. Ceboso, troquei o motor dela. Tá acelerando demais, né, galera? Beleza? Não dá. Não dá pra transferir, né? Deixa eu ver aqui, ó. Ele acelera sozinho, galera. Tá. Pega, mano, ela acelerou sozinho, velho. Só que a direção desse daqui é horrível, ó. Beleza? A direção desse daqui é horrível. Eita! Foi mal, mano. Caraca, essa. Foi mal, cara. Deixa eu ver aqui direção dele é horrível.
Direção. Nossa, olha o jeito que eu escrevi. A direção dele é horrível, tá, galera? Deixa eu ver se eu consigo passar aqui. Eu acho que por aqui eu não consigo passar pra isso. Nossa! Beleza, mano? Nossa, não dá pra passar por aqui, não. Dá pra. Esse mapa é osso. Tá, esse mapa é osso, galera. Tem nada pra cá, ó. Beleza? Então tamo junto nessa. Olha lá, né? Vamos ver se. Aqui já tem um pântano, né? Esse mapa aqui ele é bem difícil pra poder. Não tem nada. Não tem estrada aqui nessa piga, tá vendo? Deixa eu ver se eu acho uma estrada aqui, ó. Não tem estrada aqui, galera. Tá, só se for nessa. Vamos ver se eu acho aqui, ó. E bosque. Bosque eu acho que é uma área da hora pra. Pra poder tá indo, né, galera? Beleza? Olha isso aqui, ó. Este mapa é osso, né? Tá vendo? Passado, tá? Deixa eu dar uma olhadinha. Nossa, era pra ter postado o vídeo, cara. Do Last Day. Deixa eu ver se a câmera tá normal. Acredito que sim, né, galera? Beleza? Vamos lá, então, continuar essa pega aqui. Tá? Aqui é um belo local, ó. Cadê? Aí, ó. Aqui dá pra tirar aquele racha monstruoso, tá? Vamos ver, ó. Ó. Beleza, galera? Agora sim, ó. E aí, mano, comentei o que você achou aí, tá? A direção dele eu não curti muito, não. O legal é que ele me abandona no meio do nada, né? Cola pra cá. Não, cola aí, cola aí, cola aí. Não, beleza? O Ceboso tá farmando lá. Eu tô, né? Deixa eu esperar ela vir aqui, galera, daquele acelero monstruoso. Beleza, galera? Olha aí, mano. Todo mundo chegou na área. Certo? Ó. Monstro, né, velho? Agora sim dá pra ver melhor aí, tá? Não vou precisar de muita direção aí. Acelera, vou dar um repasse por cima ali de um negócio ali, tá, galera? Mano, tá tudo escuro. Tava de dia isso aqui, mano. Tá, galera? Beleza? O negócio escureceu do nada aí, ó. Da hora. Beleza? Então tamo junto aí. Se inscreva no canal aí. Entra no grupo pra você ficar por dentro de todas as novidades, beleza? Um grande abraço e fui! Nossa, ficou insano aqui, beleza? Valeu, sucesso! Cara, olha que legal, né, velho? Eu duvido ele tá espirrando, né? Agora sim, finalizar. Valeu! Ali, galera, é o bônus extra aí, ó. Tomando um choque. Moto monstro, tá? Não, se liga. Da hora, hein? Beleza? Monstruoso, hein, galera? Acabou de tomar um chocão aí. Tô assim, ó. Casquinha tá doida por essa moto aqui, tá? Da hora. Beleza? Tamo junto.